pero y... No se me lembra triste. Primeiro beijo, certo? Aí tem um segundo, beijo. Aí vai começar, desabotou. E aí a gente vai falar, tá tudo bem? Aí vai falar, agora eu tô. Agora eu tô. Aí eu tô... Tenta tocar aquela música que eu te ensinei aquele dia. Assim? É. Talvez o teclado não seja pra você. Mas o violão tá sempre aí, né? Vai, sai daí. Deixa eu te mostrar como é que faz.